Olá, como você está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. Desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. A palavra de hoje para esta quarta-feira, dia 19 de junho de 2024, é a seguinte: alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Queridos, a alegria do Senhor é uma palavra de ordem para nós. Este mandamento, vindo diretamente do coração de Deus, é uma expressão da sua imensa bondade e amor por todos nós. Quando Deus nos chama a nos alegrarmos nele, ele não apenas nos instrui, mas nos capacita para tal. Antes mesmo de começarmos a cumprir essa ordem, ele já nos conhece. Ele já nos concedeste a graça necessária para experimentar essa alegria. Isto é um testemunho da sua fidelidade, da sua compreensão, compreensão das nossas necessidades, das nossas capacidades. A nossa vida, ela pode estar cheia de desafios, tribulações, momentos de incerteza. Muitas vezes, a alegria até pode parecer algo distante, algo inalcançável diante das dificuldades que enfrentamos. Mas é precisamente nesses momentos que precisamos nos lembrar que a alegria do Senhor não depende das circunstâncias ao nosso redor. A verdadeira alegria é uma dádiva divina que transcende as situações temporárias. Encontra sua fonte na presença, também nas promessas de Deus. Quando refletimos sobre o chamado de Deus para nos alegrarmos nele, podemos ter certeza de que ele conhece nossos limites e nossas forças. Ele nunca nos dá uma tarefa que está além do que podemos realizar com a sua ajuda. Esta é uma verdade que deve trazer paz e confiança aos nossos corações. Se Deus nos mandou algo, é porque ele sabe que podemos cumprir, não com nossas próprias forças, mas com a força que ele nos dá. A alegria do Senhor, queridos, é uma expressão então da nossa fé, da nossa confiança nele. É reconhecer que, independentemente do que enfrentamos, Deus está no controle e ele é bom. É saber que as suas promessas são verdadeiras, que ele também está trabalhando todas as coisas para o nosso bem. É ter a certeza de que, mesmo nas tempestades da vida, nós podemos encontrar refúgio e consolo em sua presença. Essa alegria também é um testemunho poderoso para aqueles que estão sofrendo. Vivemos em um mundo onde muitos estão buscando desesperadamente por felicidade em lugares ou até mesmo coisas que não podem satisfazer plenamente. Agora, quando vivemos com a alegria do Senhor, mostramos ao mundo que há uma fonte de alegria verdadeira e duradoura. Nossa alegria pode ser uma luz que aponta para Cristo, mostrando que ele é suficiente e que nele encontramos tudo o que precisamos. E sei que muitos ainda se perguntam: ah, mas como podemos viver essa alegria no dia a dia? Primeiro, nós precisamos buscar um relacionamento íntimo e contínuo com Deus. Passar tempo em sua palavra, em oração, em adoração, nos ajuda a manter nossos olhos fixos nele, também em suas promessas. Quando enchemos nossas mentes e corações com a verdade de Deus, estamos fortalecidos contra as mentiras e desânimos que o mundo pode trazer. Além disso, nós também precisamos cultivar um coração grato. A gratidão nos ajuda a ver, a reconhecer as bênçãos de Deus em nossas vidas, mesmo nas pequenas coisas. Quando agradecemos a Deus por sua bondade e fidelidade, nossa perspectiva muda, nossa alegria aumenta. Por isso, nós precisamos confiar em Deus plenamente, entregar a Ele nossas preocupações, nossos medos, nossas ansiedades, sabendo que Ele cuida de nós. Quando descansamos em sua soberania e bondade, a paz e a alegria fluem naturalmente em nossas vidas. A alegria do Senhor, queridos, é um presente inestimável, uma âncora segura em meio às tempestades da vida. É um lembrete constante de que somos amados, somos cuidados, capacitados também por um Deus que nunca nos abandona. E possamos então sempre nos lembrar deste mandamento e então viver de forma e reflita a alegria que só pode ser encontrada nele.
nossa vida seja um testemunho vivo da graça e também da alegria de Deus, que tão generosamente nos concede. Amém? E claro, hoje, se for possível, deixe logo abaixo nos comentários a sua participação, um pedido de oração, um agradecimento ou simplesmente o seu primeiro nome. Participe. Também lhe convido com muita alegria, com muita fé, a receber esta oração de hoje. Ó Senhor, agradecemos por tua infinita bondade, por teu amor. Somos gratos, Senhor, pela alegria que nos concedestes, uma alegria que não depende das circunstâncias, mas da tua presença constante em nossas vidas. Pai, tu nos chamaste a nos alegrarmos em ti, e sabemos que junto com esse chamado, tu nos dás a graça necessária para viver essa alegria. Pedimos-te então, Senhor, que nos ajudes a manter nossos corações e mentes fixos em ti, que possamos buscar-te diariamente, mergulhar na tua palavra, encontrar conforto, paz e amor também, teu amor imutável. Ensina-nos a confiar plenamente em ti, entregando nossas preocupações, nossas ansiedades em tuas mãos, sabendo que cuidas de nós. Ajuda-nos, Pai, a cultivar um coração grato, reconhecendo, celebrando as bênçãos que derramas sobre nós a cada dia. Que nossa gratidão cresça, fortaleça nossa alegria, mesmo em meio às dificuldades. Dai-nos também, Pai, olhos para ver tua bondade, coração para louvar-te em todas as circunstâncias. Que a nossa alegria em ti seja um testemunho vivo também para outras pessoas, mostrando que a verdadeira alegria, que a verdadeira paz só podem ser encontradas em ti. Então usa-nos, Senhor, para espalhar tua luz e o teu amor neste mundo tão necessitado. Amém. Muito obrigado você que me acompanha até este momento. É uma grande alegria ter a sua presença aqui neste nosso encontro. Claro que se for possível, deixe o like no vídeo, se inscreva aqui também no canal se você ainda não é inscrito e compartilhe esta oração de hoje. Faça chegar a mais e mais pessoas. Conto com a sua ajuda. Um grande abraço, que Deus te proteja, que Ele sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Ele permitir. E tenha um ótimo dia!